instrumentos de bateria sobre violões. As canções dispõem de refrões simples e versos repetitivos. Minha máscara, gente. A gente tá na pandemia, eu gosto de máscara com medo da rua. Essa pecinha é legal também, né, Raul? Essa pecinha é bem massa. Essa pecinha é tão boa. Sagarana, que é do Guimarães de Rosa. Que... Sagarana, o que será que significa? Então, a palavra que ele criou, que tudo. Saga é de saga e irana é uma palavra que ele pegou Sagarana. Do tupi, que eu não lembro o que significa agora. Que massa, velho. Eu quero ler mais esses malucos aí. O cameraman! Tá seguro? Tá seguro? Tá seguro? Tá seguro, tá ligado? Eu não quero pegar Covid, não, cara. O pescador se aproximando ali, mas ele tá... Depois vocês falam que eu só boto aqui, ó. Os pescadores não se cuidam, eles não acreditam na ciência. Nem eu também acredito muito, né? Em parte. Tá. Mariel? Pode se apresentar, a idade, então. O que tu faz. O que eu faço? É foda quando pergunto o que eu faço. Eu fico perdida. Meu nome é Mariela, eu tenho 27 anos, eu moro aqui, nascida e criada aqui na Barra da Lagoa, né, então desde pequena aqui, já estive em outros lugares, porém retornei. Tá muito baixo o que eu tô falando? Acho que tá bom. Posso falar mais alto, pessoal? Pode falar. Hoje em dia eu estudo teatro na Universidade do Estado de Santa Catarina e estudo bastante. Então, o negócio de ser num quintal, eu já estava acostumada porque eu participei do Terno de Reis por muitos anos, que é uma coisa de tradição aqui da igreja, né, de tradição cristã. Daí, o Terno de Reis, ele é essa coisa assim do quintal, a gente ia no quintal das pessoas de noite, de madrugada, quando faltava alguns dias para o Natal, né, que é o nascimento de Jesus Cristo, segundo a tradição cristã, que foi a tradição que eu fui criada. Então essa coisa, eu já tinha uma coisa da relação do quintal, aquela coisa ali de da festa ser ali no quintal dos outros, tu pedir uma comida, tu pedisse um refri, se tinha um café ali na casa da pessoa. Então já, pra mim, já teve um aconchego, assim, eu já senti que eu estava num ambiente familiar. Valdinei Rocha, eu queria inclusive assim, ó, Valdinei, tá guardado aqui, eu gostei muito do nosso projeto, ele me convidou lá no princípio, ele falou, vem aqui em casa, vem tomar um café, tem uma rosca de polvilho, tem uma coisa aqui, vamos conversar que eu tenho uma ideia. E daí quando eu cheguei lá, tinha já uns 4, 5 lá, na casa dele, né, do Valdinei, daí ele falou, tem uma coisa aqui pra vocês, um projeto aqui pra fazer um festejo, pra dar uma animação, trazer uma coisa diferenciada para a comunidade. Então, assim, eu estou presente desde o começo, desde essas primeiras conversas. Ficamos, eu acho que foi quase um ano, uns 9, 10 meses, ali, ó, toda semana, era o café, era o jantar, ficava ali na casa do Valdinei, planejava e pesquisava, e falava com os moradores, e essa coisa da produção, e ver o que a gente ia comer, e fazer o cardápio, e fazer as coisas. Então foi assim, uma organização, um processo prolongado, muito bem pensado. As bailarinas, ótimas. As bailarinas contratadas, ótimas. De primeira, Bolshoi, não, nós não perde nada. As bailarinas são foda. E toda a equipe, assim, eu tive esse prazer de participar ali desse processo desde o começo. Então tenho muita essa honra, assim, né? Pra mim é um presente, é uma coisa, assim, muito boa mesmo. Fico muito feliz. Aqui na Barra, o que acontece? As casas são muito próximas umas às outras. Então, assim, para nós que é artista, a gente não tem aquela liberdade, aquele espaço. Inclusive, eu estou sufocada, eu não aguento mais estar morando próxima dos vizinhos, todo mundo colado, porque daí tu fala uma coisa, o vizinho escuta. Tu quer cantar, a vizinha tá ali em cima de ti, tu não pode botar um proibidão, um funk, uma coisa. A vizinha vai estar ali, vai estar sabendo. Então, o que a gente faz? A gente foge
pra cima, principalmente de noite, quando há 10, 11 horas, meia-noite, que elas já são, vão dormir mais cedo, as vizinhas. Eu vou ali na laje, então é um momento, é um espaço que eu posso estar fazendo uma preparação corporal, fazendo uma coisa. Então eu acho que o conceito do teatro na laje, ele está ligado com a realidade arquitetônica, comunitária e de como o espaço familiar das casas aqui na Barra se organizou. Porque tu pode ver, é muitas casas assim, ó, é uma colada na outra, mas vai ter um espacinho ali de laje, que é onde bota uma roupa pendurada, onde frita um peixe, onde faz as coisas, acaba que vira um quintal, né? Então acho que esse conceito do teatro na laje, ele está muito ligado com realmente a configuração aqui do próprio bairro. Então tem tudo a ver, é uma coisa bem raiz. Dispunham-se comes e bebes organizados numa mesa que se alongava diante da varanda. Dispunham-se também cerca de 5 espaços de 5 metros quadrados. Cara, assim, ó, no começo eu até fiquei meio assim, porque o pessoal da Barra é meio fechado, assim. O pessoal meio que, ah, tu pode ver, os homens não dançam muito. Daí fica a mulher para um lado, o homem para o outro, uma coisa meio assim. Mas eu vou contar pra vocês que eu fiquei surpreendida. Eu me senti quase num festival. Como é que é o nome? Aquele bem good vibes, aquele só vai hippie assim. Aquele que é caríssimo, o Psicodália. Eu me senti quase num Psicodália comunitário, porque houve uma harmonia. Então eu acho que o pessoal estava tão necessitado de uma coisa pra expandir o seu horizonte artístico, cultural, pra sair daquela coisa de sempre, aqueles papéis quadrados de sempre. Então eu senti que assim, a partir do momento ali que já tinha rodado uma cachaçinha ali, que já tinha rodado uma coisa, começou a haver uma mistura, uma harmonia. Então eu acho que a galera conseguiu se comportar assim, com alegria, com respeito, estavam abertos a experimentar, a se apresentar, a botar os seus lados artísticos para fora, que não são tão valorizados, né? E a gente nunca que vai imaginar que o cara que pesca, o cara também escreve uma poesia, por exemplo. Então ali foi um momento que houve essa oportunidade. Então nós percebemos que somos, na verdade, muito mais parecidos do que diferentes. Essa foi uma das grandes conclusões, assim, que eu tirei ali a partir do convívio das pessoas, do comportamento ali da comunidade durante o festejo. Gente, eu acabei de olhar, sabe? Falou que não tinha nada de chuva assim prevista, mas no fim choveu pra caralho. Sim. Depois, mesmo quando cresceu mais, choveu muito. Sim. Ventão. As dificuldades, assim, olha, principalmente foi, primeiramente, convencer as pessoas a estarem indo uma na casa das outras. Porque aqui uma coisa histórica que tem, eu não sei porquê, mas é, os vizinhos não se dão. É o vizinho da frente, não gosta do vizinho de trás, que daí já teve rolo com o vizinho ali do outro lado, que daí o da rua de trás já brigou porque não sei o quê, porque traiu a mulher do outro. Uma vizinha que mora do lado pegou o marido da outra vizinha, da vizinha se separou. Essas coisas, sim, o tempo todo. Então, no começo, a gente fez parte da divulgação, a gente pensou o quê? Vamos ir no pessoalmente divulgar, convidar. Porque aqui é assim, tu tens que pegar na mão e falar, vamos ali, porque se tu só jogar o convite sem deixar, eles vão, não vão. Então, no começo, houve a dificuldade do convencimento. Por exemplo, na casa do seu Mário, a maioria não queria ir, porque dizem que ele já roubou anchova. Mas assim, foi coisa que ele fez lá 20, 30 anos atrás. Mas o povo, ele é tão... O povo tem um ranço. Tem uma coisa que é a pegada. Então assim, pô, o cara roubou uma chuva 20 anos atrás, quer dizer que o cara não presta? Sabe? Então assim, a gente teve que fazer um trabalho quase ali, um psicólogo ali. Teve que fazer uma terapia ali pra dizer, pessoal, os erros do passado não definem o que a pessoa é no presente. Vocês têm que entender isso. Então vamos estar unindo os laços, vamos estar se reconhecendo novamente aquela pessoa que você tinha um ranço, que achava que não ia poder se relacionar. Então no começo foi isso, até convencer todo mundo que seria bem-vindo, que o seu Mário tá de boa, que ele já não rouba mais. Até assim, olha, as pessoas aceitarem, porque assim, não ia adiantar a gente organizar uma coisa, se matar para organizar, para ir atrás, para se preparar, para chegar na hora e não tem ninguém.
Então a gente tinha que garantir um mínimo do público. Eu acho que esse garantimento do mínimo do público participativo é que foi o maior desafio, assim. E depois foi limpar a sujeira também, que eu não vou mentir pra vocês. Ficou uma baguncinha ali nas casas que a gente passou. Ficou uns copos jogados, ficou umas latinhas jogadas, ficou até umas roupas. Eu não sei se as pessoas deram um calor, tirou a roupa, deixaram pra trás, não sei o que aconteceu. Mas ficou até umas roupas, tem até uma caixa do Achados e Perdidos. Até hoje a caixa tá lá cheia de roupa. Acho que eu vou passar a mão, vou vender pra um brechó, porque assim, até hoje eles não vieram. Então assim, é um povo que é um pouco desordeiro. Olha, o primeiro bloco ele foi um pouco devagar, ele demorou para sair do lugar. Então, eu não fui devagar, eu já comecei já desde o começo, já estava ali, porque assim, se eu estava ali presente, eu ia estar presente de fato. Então eu já comecei desde o começo ali, vou dar um exemplo aqui, vou tentar puxar. Então eu tentei desde o começo puxar os exercícios, mas por um período de tempo, eu ainda estava ali meio solitária ali, eu e os meus colegas ainda éramos assim os loucos solitários, a galera não estava entrando muito. Não estava muito entendendo no começo se eles podiam participar ou se ia ser um show. Então assim, a gente ia costurando, ia sorrindo para a pessoa, ia oferecendo um gole de bebida, ia perguntando, ah, tu és a Maria, né? Tu és a filha da Cleusa ali do morro. E assim, né? Ia puxando o assunto, porque a maioria ali a gente se conhecia, mesmo que fosse só de nome. Então as pessoas que eu conhecia assim de nome, eu ia chegando, puxava um assunto, perguntava se estava gostando. E assim, ia puxando, ia trazendo para os jogos, para as brincadeiras, para as danças que a gente fez, para as performances. Mas foi assim, uma coisa de pouco em pouco. Quando ia um, que daí o outro via, ah, eu acho que pode ir, daí ia também. Mas eu sentia assim que no começo tinha muito aquela sensação do, ah, eu não vou passar essa vergonha aqui, porque é uma vergonha. Que o povo aqui da Barra é um pouco assim, qualquer coisa é uma vergonha, qualquer coisa é um mico, é chama atenção. A gente foi tentando quebrar, não é uma vergonha, é um divertimento aqui, uma liberdade, né? Então a gente tentou ir mostrando que poderiam participar livremente. E quando você subiu no palco para falar sobre as suas grandezas, do seu ínfimo? Coisas lembrei assim. Agora, eu vou botar na roda aqui. Agora eu vou botar uma coisa aqui na roda. Eu vou botar. Foi então. Vou romper os silêncios aqui. Eu vou estar fazendo rompimento de silêncio. Gustavo, essa é para ti. Eu te perdoei, mas eu não esqueci. Tá bom? Mas eu te perdoei, tá? Mas eu não esqueci também. Quando eu tinha uns 12 anos, não, eu acho que nem os 12 anos, eu tinha uns 10, 11 anos, estava eu no trapiche ali do Lagomar, que é um trapiche clássico aqui da Barra, que a gente sempre ia quase todo dia de brincar. Como eu morava aqui do lado, eu ia o quê? Eu ia de biquíni, descalça, chegava ali, e aquelas brincadeiras, coisa de criança, e pula e tal, e fica no trapiche, pula na água, pula no trapiche, sobe no barco e não sei o quê. Pois uma hora do nada o Gustavo começou, que o Gustavo ele tinha assim um... Ele é meu amigo até hoje, né? Mas ele tinha uns ataques assim que do nada ele tinha que aprontar. Ele tinha que causar, ele tinha que infernizar, eu não sei o que baixava naquele guri, que ele tinha uma energia, que ele tinha um negócio que ele tinha que causar. Ele pegou, tu vês, olha só, tu vês a mentalidade da criança de 10 anos. Ele pegou e abaixou meu biquíni na frente de todo mundo, cara. Vocês acreditam nisso? Vocês botam fé? Ô, cara, eu fiquei puta. Eu fiquei com ódio daquele guri. Que assim, ó, parecia que o meu osso externo ia sair saltado de tanto ódio que eu tava dentro de mim daquele guri. Eu levantei o meu biquíni e falei, seu filho da puta! E saí correndo, ele saiu rindo ainda, rindo. Rindo da minha cara. E os meus amigos assim, tudo assim... Ai, meu Deus, a pepeca dela, ai, a buceta dela, kkk, não sei o quê. Eu fiquei tipo, cara, eu vou te matar. E eu fiquei assim, ó, correndo, só que assim, o Gustavo, ele já tinha já uns 50 centímetros a mais que eu, já que ele é enorme.
Talvez ele hoje em dia, meu Deus, ele é muito grande. Ele era mais velho que tu na época? Não, a gente tem a mesma idade, mas assim, ele é um monstro, né? Ele é um monstrinho já. Ele já era aqui, ó, monstrinho. E eu corri atrás dele, cara, aquele desgraçado. Eu chegava assim, ó, tirava um fino da blusa dele, eu não conseguia pegar ele. Não, da blusa não, ele tava sem blusa. Tirava um fino do couro das costas dele, que eu queria enfiar a unha assim pra arrancar e eu não conseguia pegar ele. E eu corri tanto, a gente ficou dando volta e volta. Olha, eu não sei, mas eu acho que a gente deu umas 5, 6 voltas em volta do quarteirão ali da minha casa. E, cara, e é isso, assim. E não deu em nada. É, não peguei ele foi embora, ninguém ligou. Mas a gente também aprontava, não era uma coisa assim. Eu mesma, eu, a Bruna, as gurias, a gente entrava às vezes no canal, a gente tirava o biquíni assim, a parte de baixo, e jogava assim bem pra longe, e assim, e subia no barco e pulava de bunda de fora. Coisa de criança, né? Que a gente não tinha assim a noção da maldade. Mas assim, era uma brincadeira que um pouco fazia parte, mas eu me marcou muito o tamanho do meu ódio, assim, que se eu pegasse ele, eu não sei, eu acho que eu tinha dado com a cara dele, assim, no ferro do trapiche, até estourar a cabeça dele, porque eu fiquei com ódio. Eu gostava também de uma briga também. E o Gustavo provocava, esse que era o problema. Ele provocava. Eu falava, cara, não provoca, cara. Cara, não provoca, cara. E assim, a gente viu assim. Teve vezes que eu rasguei fantasia dele, fantasia de carnaval, dele rasgou a minha. Daí ele mijava às vezes, que ele tinha problema de... Tadinho, depois vocês pensam direitinho, você vai botar isso, tá? Mas ele tinha problema de urina, né? Ele tinha incontinência, às vezes ele fazia um xixizinho ali, né? E assim, eu infernizei, olha. Bullying eu fiz, não vou mentir, fiz muito bullying com o Gustavo. Ele também fazia bullying comigo, era bullying pro lado, era bullying pro outro. Então, assim, eu acho que me marcou muito essa coisa de como a gente brigava tanto quando era criança e a gente ainda é amigo, né? E tinha gente que eu era super amiga aqui na Barra que cagaram, né? Que estão aí vivendo outras vidas aí que não tem nada a ver. Mas me marcou muito, assim, a minha infância com o Gustavo. Acho que foi algo muito simbólico aqui do meu crescimento, meu desenvolvimento na Barra da Lagoa. O Gustavo era uma das bailarinas, inclusive. Que ele dança, né? Ele faz twerking, ele faz danças urbanas, ele surfa também, ele anda de skate. Então, assim, ele é uma pessoa que tem a presença corporal. Quem estava lá presente se sentiu tocado pela dança do Gustavo. Se sentiu. Ele tem uma dança, assim, que é envolvente. Quando tu vê o movimento dos quadris, das bacias do Gustavo, tu vê que tem o poder ali naquele chakra ali inferior, que aquela energia transmitia. Então a gente sentia que vinha dali de baixo. Oh, meu Deus. Então a gente sentia que vinha ali de baixo do chakra inferior uma coisa que transmitiu. Então eu acho que a participação dele no festejo foi tocante, foi inesquecível. Foi inesquecível. E como foi a reação dele ao ver que você escolheu a história com ele pra subir ali no palco? Então, assim, como o Gustavo, ele é uma pessoa, assim, que ele vive em terapia, a vida dele é a terapia. Ou seja, no sentido assim, ele nunca vai sentar aqui e vai falar uma coisa superficial. Ele vai lá na profundeza, nas raízes mais profundas, mais obscuras e mais escondidas do ser humano. Então, quando eu falei pra ele, cara, ele botou muita fé. Porque ele achou que era uma coisa que a gente tinha que, como ele sempre fala, ressignificar. Que é a coisa de dar o ressignificado para as situações. Então assim, ele me apoiou, ele se emocionou, tá? Ele chorou horrores porque ele é canceriano. Então assim, ele finge, ele se finge de frio, ele finge que ele não tá nem aí pra nada. Mas assim, ó, meu Deus, é um denguinho ali, uma coisinha ali que dá pra ele, um chameguinho ali, ele já chora, já se emociona todinho. Então, assim, ele chorou, guria. Chorou. Ficou emocionado. Eu não chorei assim, até que eu segurei um pouco. Não sei o que me deu aquele dia que eu consegui dar uma segurada. Mas foi legal, assim, acho que a gente conseguiu botar pra fora, transformar e perceber realmente a riqueza que é a amizade.
É que eu tô usando agora o sabão líquido de coco pra lavar roupa. Eu não tô botando mais o pó, porque o sabão em pó, ele entope a máquina. E fica uma nojeira ali, porque daí o cabelo, a sujeira, passa ali, fica naquela massa do pó. Daí fica estragando a máquina. Daí tu vai ver 200, 300 conto pra arrumar, quando simplesmente uma troca do sabão em pó para o sabão líquido já resolve. Então agora eu me modernizei, eu tô usando sabão líquido. Que aqui na Barra quase todo mundo é primo, na verdade. Se tu for ver, é 3, 4 famílias e todo mundo é primo. É até um perigo isso. Tem até primo que é casado, tem primo que tem filho, que fala que não pode, que não sei o quê. Mas eu tenho 2 primos que são casados, por exemplo. Então é uma coisa assim, é uma comunidade realmente que ao mesmo tempo que está aberto, que recebe turismo, que recebe coisa, é uma comunidade bastante fechada, com muita proximidade também. E tu vai indo, tu vai indo, tu vai indo, é uma terra pública ainda, né? Tipo, não é a terra inteira. Eu vou quase toda semana na feira. Sim, sim. E daí, tipo assim, é uma tarefa do dia, sabe? Pode crer. Ir na feira e limpar os legumes, que daí depois eu seco, e daí eu... Pá, daí tem que arrumar, pá. Sim, então, é. Tipo, eu anoto na agenda, assim, feira, que daí eu tenho que separar um pedaço ali. É um saco mesmo. Porque... Pra ir na feira, comprar um aipim. A minha maior lembrança do ódio entre Fortaleza e Barra é em relação aos times de futebol. Então, porra, eu fico pensando, era pra ser um esporte, né? Era pra ser uma coisa divertida. Era pra ser uma coisa, pra fazer ali um trabalho corporal, um trabalho aeróbico. Uma coisa assim, vira uma rixa. Só que daí a galera transpõe além da rixa do futebol, mas a própria rixa do futebol... O pessoal não consegue levar o esporte e essa coisa da representação das localidades numa boa. Tudo vira uma rixa. E eu acho que ainda existe essa rixa até hoje de Fortaleza achar que é outro bairro ou que não é, e Barra achar que é outro bairro. E essa coisa que a gente chama que é bairrismo, né? Que é foda, que é uma coisa bem difícil. As pessoas confundem o valorizar o seu local com depreciar o outro local. Que daí que é o bairrismo, né? Eu acho isso daí bem difícil, mas assim, ainda existe, tá? Ainda existe, tem que ser trabalhado, tem que ser lidado, porque não tem condições. Eu acho que a comunidade da Barra, ela necessita de mais eventos, mais festejos, mais festividades como esta, proposta pelo Valdinei. Então, quem sabe outras edições, ou até que venham outras propostas de outros grupos também, né? Estamos aí também abertos. Porque eu acho necessário o contato da comunidade, não apenas com as apresentações, os espetáculos artísticos, mas o contato com o lado artístico de cada pessoa da comunidade, né? Porque o descobrir-se artista, descobrir esse potencial artístico, eu acredito que faz muito bem no processo de autoconhecimento das pessoas, no seu desenvolvimento mesmo, no seu crescimento pessoal, e vai estar ali afetando a sua relação entre as famílias, entre os amigos, né, no seu trabalho. Eu acho que é essencial para o desenvolvimento do ser humano ele ter não apenas oportunidade, mas um incentivo, ver ali que o outro está fazendo, eu também posso estar fazendo, posso estar recitando uma poesia, posso dançar, posso me expressar de outras formas, outras linguagens que não, por exemplo, a violência, ou a agressividade, ou as relações de poder, ou os papéis de gênero ultrapassados e retrógrados, mas que a gente possa ter acesso a outras formas de existir, de se relacionar e de se colocar no mundo. Então, acho que a Barra da Lagoa precisa de mais eventos assim para conseguir acompanhar as mudanças do mundo. Beleza, foi festa, final foi festa.